professor Kleber Lopes, por favor, comparecer ao som, por favor. Professor Kleber Lopes. Carlos, levanta a cabeça, Carlos. Eu te falei, Carlos. Levanta a cabeça, Carlos. Em cima. Abraça a cintura dele. Abraça ele, Carlos. De pé os dois. De pé os dois. Carlos, abraça a cintura. Bora. Mão das costas. Ei, ei, ei. Mão das costas. Vai. Lá em cima, vai lá. Levanta. Baixa essa mão, não. O vencedor, por nocaute técnico, corre vermelho. Não, ou torou azul.